Gente, o vídeo de hoje tá 100% na vibe daquele meme da Xuxa. No Brasil não existe homem para mim. Oi, não sei muito bem como vir falar contigo, mas preciso de um apoio de alguém que possa me entender. Não mostra meu nome em lugar nenhum, kkkk. Enfim, eu sou gay, estranho seria se eu fosse hétero, kkkk. Tenho 19 anos e não tenho vida sexual. Não é nem isso que me frustra. Na verdade, só de não ter opções para conversar, no sentido de marcar para ficar e tal, me sentir desejado, eu não tenho isso. Continuando, minha cidade, eu não sei se é só aqui, é uma porra. As pessoas simplesmente não conversam, elas literalmente entram em apps de relacionamentos ou elas respondem às suas investidas, mas depois elas simplesmente não conversam com você. Eu reconheço também que só tenho 19 anos e que a vida passa de forma única para cada indivíduo, mas a comparação é quase inevitável nesse mundo cheio de informações. Às vezes, quando eu estou no TikTok, um monte de casais gays ou de homens gays falando sobre suas experiências de vida, começando bem novos, eu fico sem acreditar e até acho que sejam mentiras. Porque ou eu moro numa cidade minúscula, ou eu sou muito caseiro. Dá pra notar que tem muitas ideias misturadas aí. O que é normal, né? Um adolescente, os hormônios bombando, aquela vontade de começar a vida. Então tudo fica confuso mesmo. E a gente bateu um longo papo, pra você ter uma ideia, essa mensagem é do finzinho de novembro. E um dos pontos principais foi essa coisa de ser gay numa cidade pequena. Esse também é o seu problema? Então senta aí que essa conversa vale pra você também. Aqui no canal Gay Nerd a gente fala de cultura pop e questões da vida gay, às vezes tudo ao mesmo tempo. Se você curte esses dois universos e acredita no meu trabalho para criar uma comunidade um pouco mais nerd e bem mais saudável, considera se tornar um apoiador do canal e ganhar benefícios exclusivos. É só clicar no botãozinho Seja Membro embaixo do vídeo. Um Pix de qualquer valor também ajuda muito. O problema do gay da cidadezinha pequena é um problema eterno na nossa comunidade. Durante todo o século XX e até antes disso, os gays migraram de cidades pequenas para os grandes centros urbanos para ter um pouco mais de liberdade. Não só no Brasil, mas no mundo todo, e aliás, não só pessoas LGBTQIA+, mas qualquer pessoa que não se encaixa no que a sociedade espera dela. Às vezes, cidades pequenas são tão homogêneas e conservadoras que só de você se vestir de preto e gostar de heavy metal já é o suficiente para te olharem feio na rua. Isso é um fenômeno sociológico e antropológico para qualquer tamanho de comunidade. Quanto menos pessoas, mais fechada ela é e maior a vigilância social, a pressão social. As pessoas todas meio que se conhecem, então elas sabem tudo da sua vida. E ao contrário, quanto mais pessoas ela tiver, mais diversa ela acaba sendo, mais arejada de ideias e menor o controle, a pressão sobre cada indivíduo. Isso vale para qualquer tipo de comunidade, desde uma cidade, mas até uma escola, um condomínio. Você deve notar muito isso nos grupos de WhatsApp, né? Quanto mais gente tem, mais maluco fica. É importante a gente lembrar, porém, que num país enorme como o Brasil, não dá pra gente jogar todas as cidades pequenas no mesmo balaio de gatos. Por exemplo, comparando com São Paulo, uma cidade de 10 mil habitantes, outra de 50 mil, outra de 100 mil, é tudo cidade pequena. Porém, é óbvio que elas são diferentes entre si. Então, se você tá numa cidade pequena, respira fundo, calma. Não necessariamente a sua cidade é o fim do mundo. Eu vou falar sobre comparações injustas mais pra frente. O ponto é que, realmente, numa cidade pequena, só há dois caminhos a seguir e eles meio que refletem uma decisão que os gays vão tomar a vida toda pra tudo. Nenhum desses dois caminhos é certo ou errado. Ele é certo ou errado pra você. Você que vai decidir o que é melhor pra você. A primeira opção é essa de seguir o êxodo, né? A grande migração LGBTQIA+, rumo a uma cidade grande, onde você possa ter um pouco mais de anonimato e liberdade. Não necessariamente isso é uma opção fácil, né? Vai depender de você se sustentar. Mas, por outro lado, pode ser bom também, porque uma cidade um pouco maior pode te oferecer mais opções de faculdade, de universidade ou de trabalho na sua área. Jornalismo, por exemplo, é uma profissão difícil de encontrar boas vagas numa cidade pequena. Inclusive, é isso que o seguidor me disse. Eu sou vestibulando, ainda mais de medicina, e quero passar logo só para poder me formar e ter como viver a minha vida. Aproveitar sem ter medo também do julgamento e pressão de pessoas descobrirem. Enfim, eu odeio esse mundo heteronormativo. Todo mundo odeia, querido. Todo mundo odeia. Ele não deixou claro se ele vai sair da cidade para estudar medicina, mas eu tive a impressão de que sim. E a boa notícia, gente, é que antes as pessoas realmente tinham que ir para os grandes centros urbanos, né? São Paulo,
Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Brasília, Salvador. E hoje, no geral, como a sociedade está um pouquinho mais receptiva, um pouquinho mais tolerante, às vezes uma cidade média já resolve a sua questão. A galera na cidade média já está com a cabeça um pouco mais aberta, seja a galera gay ou não. E a outra opção, né, o outro caminho, é encarar as dores e as delícias de ser um vetor de mudança na sua cidadezinha natal. Porque, infelizmente, o único jeito de você lidar melhor com a criação dessa comunidade LGBTQIA+, onde você mora, ou a melhoria dessa comunidade, é você se assumindo. Mas, claro, você tem que levar em consideração primeiro a sua segurança, a sua autopreservação, e só tomar essa decisão quando você estiver convicto de que é a coisa certa para fazer. Nunca é uma boa você sair do armário porque você quer conhecer alguém, ou porque você quer começar um namoro, ou porque o namorado te pediu. Mas se você já tá nesse momento da sua vida, essa saída do armário vai ser fundamental, porque o problema da cidade pequena é que ninguém sabe de ninguém. Então você não consegue estabelecer essa conexão. É aquele velho problema do Grindr, né? Você liga o Grindr nesses lugares, ou tá todo mundo sem foto, ou é foto sem rosto. Então você sabe que essas pessoas existem, mas não dá pra saber quem são essas pessoas na vida real. E aí nunca vai ter essa conexão e nunca vai ter o respeito da comunidade dessa cidadezinha. Porque o preconceito também muda de figura conforme as pessoas vão se dando conta de que gente próxima delas, gente que elas convivem, gente que elas amam, são LGBTQIA+. Todos os estudos mostram que o principal catalisador para as pessoas perderem o preconceito, seja lá que tipo de preconceito, é conviver com essas pessoas, porque aí elas percebem que essas pessoas não são um bicho de sete cabeças, né? Não é um alienígena. E quando você é assumido na sua cidadezinha, naquela comunidade, você pode sim virar o para-raio de certos julgamentos, certos estigmas, mas você também pode virar o para-raio de coisas boas. Meu primeiro namorado foi na época da faculdade, e por incrível que pareça, por mais que a ECA USP tenha fama de ser super gay, era raríssimo ver casais gays lá, né? Pelo menos na minha época. E eu lembro de pelo menos umas 3 ou 4 pessoas que vieram conversar com a gente, que eram gays, bis ou lésbicas, que vinham dizer que achavam o máximo ter um casal gay andando de mão dada pela faculdade. Você pode perceber isso pelo seu lado. Eu aposto que muitas vezes você gostaria de ter mais conhecidos, mais amigos gays ou LGBTQIA+, no seu círculo social, mas não consegue porque onde estão essas pessoas? Se houvesse um grupo do Facebook da sua cidade, né? Um Eldorado dos Carajás gay, né? Ou um perfil de Instagram, Guaxupé LGBTQIA+. Você não ia querer seguir? Você não ia querer manter contato com essas pessoas? Quem se expõe mais, recebe mais, pro bem ou pro mal. E aí depende de como você consegue lidar com esse equilíbrio. Mas o importante é usar essa posição de pioneiro, de desbravador, de para-raio, para realmente criar um senso de acolhimento. Não adianta você pensar nessa situação exclusivamente como vou arranjar um namorado. É você criando esse círculo social que eventualmente esse namorado vem. Ou não vem também, e tá tudo bem, não tem problema. Agora, tem um outro ponto importante na mensagem desse seguidor que a gente também tem que discutir. Eu reconheço também que só tenho 19 anos e que a vida passa de forma única para cada indivíduo. Mas a comparação é quase inevitável nesse mundo cheio de informações. Às vezes, quando eu estou no TikTok e um monte de casais gays ou de homens gays falando sobre suas experiências de vida, começando bem novos, eu fico sem acreditar e até acho que sejam mentiras. Teve um dia que uma amiga veio passar o dia aqui em casa e até dormiu aqui e ela tava de papinho com um cara e eu fiquei chocado que ele nunca tinha visto ela pessoalmente e ele super engajava na conversa com ela. Eu fiquei tipo, porque eu reconheço que não sou um Brad Pitt, mas muitas pessoas já me falaram que eu sou bonito. E eu sei que isso não é o suficiente para alguém ter interesse em você. Mas você ver todo mundo tendo contatinhos e você ficar literalmente perdendo essa sua juventude é foda. Na verdade, são 2 pontos importantes, frutos da mais típica ansiedade da nossa vida moderna. A comparação com os outros nas redes sociais. Gente, eu sei que eu já falei isso, eu sei que não é fácil, mas sempre vale a pena repetir. Não compare a sua vida com a das outras pessoas. Cada vida vai seguir num ritmo próprio. Até porque muitos, muitos aspectos da sua vida, especialmente da sua vida amorosa, não estão sob o seu controle. Um deles é exatamente a cidade onde você nasceu e cresceu. Se você nasceu numa cidade pequena, a sua situação é mais complicada do que a de alguém numa cidade um pouco menos conservadora. Significa que vai ser impossível? Não, não vai ser impossível. As coisas vão acontecer. Elas sempre aconteceram para todo mundo, para várias pessoas antes de você. Ao longo de toda a história, vários gays nasceram em cidades pequenas, cidades médias,
e tiveram sim uma vida amorosa e uma vida sexual. Inclusive no mundo pré-internet, né? Que em alguns aspectos era mais fácil, mas em outros aspectos era bem mais difícil. Inclusive, para provar isso e para provar essa coisa do ritmo diferente para cada um, eu quero convidar todo mundo a fazer uma corrente comigo aí nos comentários, dizendo só onde nasceu, né, quantos habitantes tem nessa cidade, com que idade se entendeu gay, quando deu o primeiro beijo e quando teve o primeiro namorado. Eu começo aí embaixo, vou fixar o comentário, e quem quiser vai respondendo embaixo do meu. Então, querido, segura esse tchan aí, porque vai acontecer. Fica tranquilo que vai acontecer. Até porque, de novo, gente, rede social é um recorte da vida das pessoas. Você tá vendo só o melhor lado da vida daquela pessoa. Ela nunca vai mostrar o lado ruim. E mesmo que ela esteja no melhor lado, pode ter coisas ruins por trás. O fato dela tá saindo, beijando, namorando, não necessariamente significa que ela tá mais feliz ou mais realizada na vida amorosa dela. E aí, continuando nesse papo de comparações injustas, né, de que a grama é sempre mais verde no quintal do vizinho, olha só o que rolou quando a gente avançou a conversa. Mas, meu Deus, tem noção de que eu estou em celibato desde 2021? KKKKKK, pra mim parece loucura. Eu queria de verdade que as coisas fossem diferentes. Se você se lembra bem, ele tinha dito lá na primeira mensagem que ele tem 19 anos. Então, se ele tá no celibato desde 2021, isso significa que ele transou pela primeira vez com 17 anos, ou talvez até antes disso. O que é absolutamente comum, absolutamente normal. Ele tá tendo experiências até muito antes de vários outros gays. Porque tem aquela coisa que a gente sempre discute aqui no canal sobre a adolescência roubada. Gays que passaram essa fase da vida no armário e só vão ganhar a maturidade dessas primeiras experiências amorosas e sexuais com 20, 25, 30 anos. Então eu insisti nisso com ele, eu conversei, cavuquei, e o que ele me contou, que acontece na verdade, é que ele dá em cima dos moleques, ele tem o Grindr, ele tenta no Grindr, ele tem algumas conversas, às vezes tem um date, mas o negócio não vai pra frente. E em parte isso pode ser por causa dessa mentalidade da cidade pequena, onde ninguém quer se expor, mas pode ser também porque isso simplesmente é o normal na vida amorosa, gente. É normal você não conseguir ficar com todo mundo que você quer, não conseguir namorar com todo mundo que você quer. Imagina, gente, que máximo que seria se todo mundo dissesse sim pra você o tempo todo, que loucura. Mas não é assim que funciona. Inclusive porque você também quer ter o direito de falar não pras pessoas. Não é todo mundo que te agrada, não é todo mundo que você quer ver um relacionamento surgir. E aí veio a conversa que eu tive com ele, que abriu os olhos dele, e eu espero que abra os seus olhos também. Gente, vida amorosa não existe só quando você beija alguém ou quando você começa a namorar alguém. Isso é a mesma coisa que você achar que a sua vida profissional só acontece quando você arranja um emprego, quando você é promovido. Não, meu filho. Infelizmente, a sua vida profissional é você ir lá todo dia no trabalho, fazer aquela coisa de sempre, fazer suas coisinhas que às vezes ninguém nota que você fez, né? O chefe não nota, o seu colega não nota, mas você tá lá fazendo. Sua vida profissional também é a coisa rotineira, é a coisa chata. São as coisas que você aprende de um jeito legal e as coisas que você aprende da pior maneira possível. E sua vida amorosa é a mesma coisa. Sua vida amorosa é tudo. Então sua vida amorosa tá avançando sim para cada coisa que você faz, para cada momento que você cuida de você mesmo. Tudo isso é a sua vida amorosa e te ajuda a chegar nesses momentos que você acha que são tão importantes, que é beijar alguém, que é namorar alguém, mas não são só esses momentos. Na hora que você entender isso, na hora que você internalizar isso, essa sua ansiedade, essa coisa de tô perdendo meu tempo, minha juventude, vai ficar muito mais fácil de lidar. Agora me conta, querido, como é a sua vida amorosa, a sua vida sexual aí na sua cidade? Você tá satisfeito? Não esquece a corrente que eu vou começar aí no comentário fixado. Cidade, habitantes, idade que se entendeu gay, idade do primeiro beijo, idade do primeiro namoro. Pra quem tá nas cidades próximas de São Paulo, uma opção legal é vir pra cá no dia 28 para o encontro do Gay Nerd na Ludes Luderia. Conhecer gente legal e se divertir muito. O link para os ingressos está no descritivo do vídeo. Lembrando que quem é apoiador do canal tem desconto no ingresso e também tem outro recurso maravilhoso para você se sentir menos sozinho na sua cidade, que é o grupo de Telegram dos apoiadores do canal. Já tem gente no país todo criando laços de afeto, laços de amizade, na base de muita conversa, muita mesmo, assim, o grupo não para. E só conversa boa. Para quem quiser se tornar apoiador, o link também está no descritivo do vídeo, ou é só clicar no botãozinho Seja Membro embaixo do vídeo. A gente se vê no próximo vídeo. Cada vez mais gay, cada vez mais nerd.